Escute. Você sabia que os efeitos sonoros dessas animações eram feitos dessa maneira artesanal? Não só dessas animações, como as grandes produções de Hollywood, cinema, Netflix, são feitas de maneira artesanal e depois remixadas. Mas também esse não é o único método. Na legenda eu vou explicar os outros métodos que existem. Fica impressionante, né?